Hoje nós vamos dar um giro pelos pubs. E a cara de tudo que é pub que tem. Então não vamos entrar, senão não chegamos em casa de volta. São lugares que todo brasileiro fica sabendo antes de chegar, mas é o legítimo pub defunto, que tem uma vez só, nunca mais vem. Não tem como vir duas, tá louco. O famoso sal. Aqui no Sorro é uma região de vários pubs. É o bairro da Bicharada, mas é um bairro muito interessante, legal pra caralho. Café Bueno, de vez em quando o pessoal toca uma pagodada aí. A mesa na rua bem ter bicho. E fica na frente do Teatro Príncipe Eduardo. O pior deles mesmo é esse aqui. Nunca entrei e espero nunca entrar. Qual o nome desse pub? Dá uma olhada naquela biba velha. Isso é um bem tradicional, né? Tipo ponto de cinema, né? Só que o público é diferente. Às vezes não é, né? Então, imagina o que pode ter num sex shop do Sorro, né? Só lanterna. Tudo que é tamanho, modelo. Glad that Keenan goes to the last test. Esse bequinho aqui é o puteiro. As gurias tomaram conta, olha aí, ó. 1920, aqui era só zona de prostituição. Depois eles tomaram conta. Já é a entrada para Chinatown, que o bicho fica mais embaixo. Não dá para filmar todo mundo. Ninguém entende ninguém. Que é daqueles pubs
antiga, bicho. Esse aqui é um dos cassinos mais velhos aqui. Aqui é o outro bem central. Fica do lado do cinema. Tô mexicano. Isso aqui então é um pub que não dá pra entrar. Basta! Fermati, c'è Laura dietro. Ha detto aspettate. Não, acho que dá pra entrar, tem gente, né? Quickly, quickly, quickly.